Pessoal, mais um vídeo para vocês. Eu gostaria de agradecer ao Arthur Marcassini, que deu uma dica para mim aí sobre fazer uma lista com todos os meus vídeos de pandeiro. Então, a partir de agora, todos os meus vídeos estarão dentro da playlist Como Tocar Pandeiro, Aula de Pandeiro, ok? Então, quando vocês abrirem qualquer vídeo meu, à sua direita estará todos os meus vídeos aqui, para vocês poderem não perder nenhuma aula minha de pandeiro, ok? Então estão todos aqui. Eu em breve estarei publicando outros vídeos para vocês poderem estar acessando aí e não perder nenhuma aula, ok? Importante que vocês continuem dando dicas, perguntando, né? Assim como fez o Arthur. O Arthur é de parabéns, né? E gostaria de agradecer vocês aí pelo excelente apoio que tem dado, né? Visualizado meus vídeos, dado sugestões. Isso é de grande valia, né? Porque na verdade a vida é isso, né? É um ajudando o outro. Como diz o ditado, uma mão lava a outra e as duas lavam o rosto. Então, ajudando o outro, a gente vai em frente, ok? Então, o pessoal é aquele que eu sempre falo, né? Sempre seja humilde, sempre seja disposto a ajudar os outros. Isso é de fundamental maior. Nunca queira ser melhor do que ninguém. Na verdade, assim, é assim, cada um na sua categoria, vai treinando, né, e vai aprendendo conforme o seu estilo, ok? Então ficou a dica aí que eu criei o playlist, estarei postando em breve outros vídeos, né? Então agora você poderá se divertir aqui, entre aspas, né, com todos os meus vídeos que estão postados aqui, ok? Muito obrigado pela atenção. Se você não se inscreveu no meu canal, por favor, se inscreva. Tem outros títulos também, além de sambas, tem elétrica, tem turismo e outros mais que eu vou colocar. Mas o que é importante é você estar acessando, compartilhando e indicando para outras pessoas, ok? Muito obrigado pela sua excelente atenção e até o próximo vídeo.